nome aí, com a paz de graça. Nasci na Avenida Rui Barbosa, na casa de número 5, perto da Igreja Matriz. É, naquele tempo não existia maternidade, então quem atendeu foi uma parteira alemã, que era lá do Campo dos Alemães. Depois de lá, pequenininho, já fui para a Rua Vilaça. Na Rua Vilaça, o nome é do meu bisavô, Antônio José Vilaça. Ele era ferreiro, trouxe os camaradas dele lá de Resende e, com os camaradas, capinou o mato existente na Rua Vilaça. E ali ficou o nome de Rua Vilaça, que ele instalou a oficina de ferreiro. E os fazendeiros diziam, vá lá na Rua do Vilaça para ferrar o cavalo. E assim ficou Rua do Vilaça. Depois tiraram o do e ficou Rua Vilaça. A Rua José Maria Vilaça é uma homenagem que a Câmara Municipal fez ao meu pai, porque ele é enfermeiro e ele atendeu muitos clientes na época da estreptomicina e conseguiu curar muitos deles, né? Um deles até ainda está vivo, que é o senhor Fuad Curi. Mora ali na Rua Siqueira Campos. No meu tempo de menina, a cidade era muito calma. Na minha rua ali passava carro de boi, né? Boiada, e a gente podia brincar sossegado. Meu nome é Rita de Cássia Barreto Vilaça. Eu vim para São José dos Campos em 1950. Eu nasci em São Paulo. E eu vim para cá pelo seguinte, aqui eu tinha uma irmã que já morava desde 1940. E quando eu cheguei aqui, eu fui convidada para tocar, fazer um programa na Rádio Clube de São José dos Campos. E esse programa foi ouvido pela então diretora do Conservatório Santa Cecília, Dona Hermínia de Oliveira. E aí eu recebi um telefonema da Dona Hermínia, que disse que estava com falta de professores na cidade. Eu não vim para morar, mas acabei morando. Acabei ficando na cidade, né? E depois fui convidada também para tocar num dos primeiros conjuntos que tinha em São José dos Campos, que era o doutor Glicério Galvão, que tomava conta desse conjunto. Então eu toquei nesse conjunto bastante tempo. Foi aí que eu conheci o meu atual marido, Ayrton Aparecido Vilaça. O meu início na música foi com o cavaquinho. Eu queria pandeiro, mas no fim o meu pai comprou um cavaquinho. Daí eu passei a estudar cavaquinho com o José Bicudo. Ele era porteiro do grupo Olímpico Catão. Do cavaquinho passei para o violão, depois de alguns meses. Estudei violão com o mesmo professor. Depois de um ano, mais ou menos, eu comecei a estudar violino, aliás, bandolim, com o José Tito Alves da Silva. Ele também era do grupo Olímpico Catão, era porteiro. E depois, com ele, depois do bandolim, eu passei a estudar violino com ele mesmo. E tive depois outros professores. Tive o Ademar Castelar de Barros, que foi diretor do grupo de Santana. Depois eu tive como professor o Antônio Gianelli, que foi o primeiro violino da Orquestra Sinfônica Municipal de São Paulo. E depois, por último, estudei com Walter Gandolfi, era um italiano, lá do Conservatório Musical Santana, em São Paulo. Esses foram os meus professores. A primeira gravação que nós fizemos, ainda como alunos, do professor José Tito Alves da Silva, foi naquele aparelho antigo, gravado em disco, daqueles discos quebráveis ainda, né? E
teve de tudo na gravação. Ah, um cachorro latiu na rua, saiu na gravação. Tinha o ventilador na sala, também alterou no som da gravação. O professor estava acostumado a bater o compasso com o pé, também saiu o barulho da batida do pé. Né? E ele também estava acostumado no final a dizer chega, e esqueceu que estava gravando, no final ele falou chega, e também saiu na gravação. Depois de alguns anos de estudo de violino, já comecei a tocar na Igreja Matriz. E às vezes o padre fazia missa campal na porta da igreja. E lotava. Depois, quando saía, a procissão chegava, acumulava tudo ali na frente da igreja, e onde estava o órgão, e os músicos ficavam todos apertados, não dava nem quase para a gente puxar o arco do violino, né? Aquela arcada que a gente dava assim já era incomodado, né? Porque tinha gente muito perto. Daí eu falei para o contrabaixista, como é que nós vamos tocar nessa situação? O contrabaixista é o José Tito, que era meu professor. E ele falou, ah, pode deixar comigo. E ajeitou o contrabaixo e deu uma arcada e cutucou a senhora que já estava logo ali, né? E ela deu um pulo e abriu o caminho, abriu espaço para a gente continuar tocando. Ainda como aluno de violino, eu fui participar de um programa de calor na Rádio Clube. E era o programa do gancho. Quando o calor estava cantando mal, estava tocando mal, saía de trás da cortina um grande gancho, enganchava ele pelo pescoço e puxava. Né? E eu então fui tocar uma música, viajando pela Itália. E quando eu estava tocando, fiquei com muito medo do gancho, né? E de vir me enganchar e ainda me estragar o violino, podia ser assim, né? E fiquei com aquele receio, mas fui feliz. Eu fui o segundo classificado. Eu não sei se eles gostaram mesmo do meu número, ou o que foi. Eu acabei ganhando 70 cruzeiros e mais uma caixa de lenço. Uma vez eu estava estudando violino na minha sala, que era, dava frente para a rua Vilaça, e passou o caminhão do circo. E o moço do caminhão ouviu o violino e bateu em casa. Disse que precisava de um violinista para uma peça do circo. Só que eu ia tocar atrás do pano, enquanto o palhaço ia dublar. Ia fazer dublagem no violino. E eu topei a parada. Eles me prometeram até um cachê. E eu fui tocar, né? E fiquei atrás do pano, toquei, o palhaço fez a dublagem. Né? No dia seguinte eu fui tocar na missa. E a organista falou assim, você precisava ver o palhaço do circo tocar violino. Aquele sim toca bem o violino. E eu então dei risada, né? Porque achei que. Então eu estava desempenhando bem o meu papel. Eu falei para ela, né? Quem tocou fui eu. Na época que eu vim para cá, eu senti uma certa tristeza, porque a cidade de São Paulo já era uma cidade grande, já era uma cidade que quase como é agora São José dos Campos. Né? E aqui havia muitos doentes. Quer dizer, perigo não havia, porque todo mundo sabia quem era doente, quem não era, né? Até as casas, cabeleireiros, barbeiros, tudo era separado. Tinha uns que atendiam os doentes, tinha outros que atendiam as pessoas que não eram portadoras da tuberculose, né? Mas as pessoas que vinham de fora tinham muito receio da cidade, ficavam mesmo apavoradas. Passavam aqui até de lenço no nariz, coisa que não havia necessidade, porque, como eu disse, aqui todo mundo sabia. Quando os doentes saíam dos sanatórios, eles tinham folga e iam para São Paulo, São Paulo eles entravam em qualquer bar e não iam dizer que eram doentes. E aí é que morava o perigo, porque do Rio de Janeiro, vinha muita gente do Rio para cá, para se tratar, né? Quer dizer, a cidade era triste, realmente era.
Mas era uma cidade gostosa, com um clima maravilhoso. Bem, agora deixa eu falar um pouquinho de coisa alegre, já falei de coisa triste. Então, eu vou falar sobre a minha filha, que toca desde a idade de 3 anos. Eu já digo 3 anos para não ficar chato, porque na realidade mesmo ela começou a tocar com 2 anos e meio. Né? Então, ela foi uma pessoa que contribuiu muito para a cultura da cidade, porque ela era convidada para tocar. Naquela época havia um programa na Rádio Clube chamado Clube Mirim. E ela era sempre convidada para participar desse programa. Chegou a tocar em orquestra sinfônica quando ela tinha 3 anos, uma orquestra que já existia na cidade, né? Que até nós ajudamos a fundar, eu e meu marido. E a minha filha tocava muito, a gente costumava fazer todos os finais de ano, na época de Natal, o nosso presente era levar a nossa filha para distrair as crianças doentes do sanatório Antônio Marmo, da Casa Santa Inês, do Éden Lar das Crianças. Então eu levava a minha filha e ela tocava piano e fazia dublagem. E aí a gente passava uma tarde inteira alegrando as crianças, né? Com a colaboração da minha filha e a gente também tocava um pouco. Eu tocava uns números de piano, uns números de violino e piano, e assim a gente contribuía para que o Natal fosse um pouco mais alegre para as crianças. Em 1964, eu, minha esposa Rita e mais o maestro Edson Porto formamos a Orquestra Sinfônica do Vale do Paraíba. A orquestra, nós pegávamos músicos de todo o Vale do Paraíba. O nome Vale do Paraíba, Orquestra Sinfônica do Vale do Paraíba, era para ver se conseguíamos que os prefeitos das cidades do Vale ajudassem a orquestra. E assim poderíamos realmente ter uma sinfônica. Mas não foi possível, né? Ninguém ajudou. E nós tivemos que arcar com despesa do nosso bolso mesmo. Fizemos várias apresentações aqui em São José, e fizemos uma em São Paulo, no Canal 4, no programa do Ailton Rodrigues. A orquestra durou pouco tempo. O maestro ficou doente, foi para o hospital, e de lá foi para a terra dele. E assim acabou a orquestra. Além da orquestra, eu e minha esposa lecionávamos música em casa. Era uma escola particular, ela lecionava piano, eu lecionei violino e fiz um curso rápido de acordeon, comecei a lecionar acordeon também, bandolim, e assim a gente vinha tocando a vida. Quando foi em 1960, eu prestei concurso no Ministério do Trabalho e entrei para o Ministério do Trabalho. E quando foi em 1970, eu fui designado chefe do posto do Ministério do Trabalho em Jacareí. Lá eu trabalhei 19 anos e 9 meses. E sempre a música foi um serviço paralelo. Trabalhava de dia no ministério e à noite eu ficava dando aula. Agora, há poucos anos, a minha filha criou a escola Melodia. E daí nós passamos a lecionar para ela na escola Melodia. Em 1988, eu fui convidado pelo diretor da Fundação Cassiano Ricardo, Talmir Canuto, a formar um conjunto, um quarteto de cordas. O quarteto de cordas é formado por primeiro violino, segundo violino, viola e violoncelo. Eu então consegui os músicos da orquestra de Taubaté, peguei o viola lá de Taubaté, o violino, segundo violino, também de Taubaté, e o violoncelo foi de São Paulo, o Gino no violoncelo. Então formamos o quarteto. Tocamos em vários lugares. Aqui tocamos várias vezes aqui. Tocamos na Igreja São Benedito várias vezes. E depois tocamos em Jacareí uma vez. E em Pindamonhangaba tocamos uma vez também lá na Faculdade de Música. E até tenho um ofício de agradecimento lá da diretora da faculdade.
escreveu dizendo que gostou muito do quarteto. Mas o quarteto durou só na gestão do Talmir. Mudou a política, acabou o quarteto. Eu colaborei também com outras orquestras. Eu colaborei com a Orquestra Euterp, de Mogi das Cruzes, com a Orquestra Centenária Caçapava, em Caçapava, e com uma orquestra e coral em Lorena. Essas foram as outras orquestras que eu sempre, como amador, eu colaborei. O ano passado, nós fizemos 3 recitais, eu e minha esposa. Nós tocamos aqui, na Igreja São Benedito, nós fizemos um recital em homenagem ao bicentenário da morte de Mozart. Executamos só peças de Mozart. Tocamos aqui, tocamos em Caraguatatuba, no Centro Cultural de Caraguatatuba, e tocamos em Pinda, no auditório da Faculdade de Música de Piramanhangaba. Esses foram os únicos concertos que a gente deu. Além do curso de música que eu fiz no Conservatório Santana, em São Paulo, eu também tenho o curso de professor normalista, que eu fiz na Escola Coronel João Cursino, aqui de São José dos Campos. Me formei em 1951. Do curso normal, eu me lembro dos seguintes professores. Adelaide Peter Lessa, Edésio Santoro, que foi o diretor, Júnior Macedo, Odila Ramos, Dirce Salone, Maria Suzana e Dr. Otto Mercadante. Esses foram os professores do curso normal. No grupo escolar Olímpio Catão, eu tive como primeira professora a professora Alcinda Barroso, que ainda é viva, deve estar mais ou menos com uns 95 anos, e mora na Rua Vilaça. No ginásio, eu tive como professores, eu relacionei aqui até para não esquecer os nomes, professor Custódio, professor Everardo Passos, Hélio Bevilacqua, Benedito Zoroastro, Joaquim Candelária, padre Fortunato Ramos e Jorge Barbosa Moreira. É o nome que consta na rua onde eu moro hoje. Em homenagem ao povo joseense que vai ter a oportunidade de ver essa fita, nós vamos oferecer alguns números musicais. Primeiramente vamos tocar Pena de Amor, de Fritz Kreisler. Thank you.
serenata d'autrefois, é a serenata de outrora, de Jota Silvestre. A primeira chama-se Felicidade. Eu, aliás, esse nome foi dado à música por causa de uma letra que a minha irmã, a poetisa Elisa Barreto, ela pôs uma letra chamada Felicidade. Então, a música recebeu o nome da letra. Thank you.
tocar agora Sonhando com a Mulata, uma música também de minha autoria.